passaram, que nos ha dado su amor hasta la cruz. A él, cabeza de la creación, a él que lo creó todo con su amor, que nos ha dado su amor hasta la cruz. Escuché su grito hacia el Padre, el grito por la vida. Nadie como yo conoció al Hijo de Dios, que es también Hijo mío. Con mis ojos tuve que contemplar al cuerpo que yo di a luz, a mi amor vilmente traicionado, vendido, crucificado y cruelmente llevado a muerte. A él, a mi Señor, lo rechazaron, que nos ha dado su amor hasta la cruz. Sus dolores me atormentaron, yo vi su amor en la cruz, mi corazón se quebrantó dentro de mí, en mi dolor por él. A él, a mi Señor, lo rechazaron, que nos ha dado su amor hasta la cruz. As horas da paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo. Pela serva de Deus, Luísa Picarreta, pequena filha da Divina Vontade. Canal Leconde. Nona hora da paixão de Jesus. Da 1 às 2 da madrugada. Oremos. Ó meu Senhor Jesus Cristo, prostrado na tua presença divina, suplico ao teu amorosíssimo coração que me admita à dolorosa meditação das 24 horas da tua paixão, durante as quais, por nosso amor, tanto sofreste no teu corpo adorável e na tua alma santíssima, até a morte de cruz. Ajuda-me e dá-me graça, amor, profunda compaixão e compreensão dos teus sofrimentos, enquanto agora medito a hora da 1 às 2 da madrugada. E por aquelas horas que não posso meditar, ofereço-te a vontade e o desejo que tenho de as meditar em todas as horas que sou obrigado a aplicar-me aos meus deveres ou a dormir. Ó misericordioso Senhor, aceita a minha amorosa intenção e faz com que seja de proveito para mim e para todos, como se realmente e santamente fizesse quanto eu desejaria praticar. Entretanto, dou-te graças, ó meu Jesus, que por meio da oração me chamas à união contigo.
E para te agradar ainda mais, tomo os teus pensamentos, a tua língua e teu coração, e com eles pretendo rezar, fundindo-me inteiramente na tua vontade e no teu amor, e estendendo os braços para te abraçar, apoio a minha cabeça no teu coração e começo. Jesus, lançado de um rochedo, cai na corrente Cédron. Meu amado bem, a minha pobre mente, a dormir ou acordada, segue-te. Mas como posso dormir? Se vejo que todos te deixam e fogem de ti, os próprios apóstolos, o Pedro ardoroso, que há momentos disse que daria a vida por ti, o discípulo predileto que com tanto amor fizestes repousar sobre o teu coração, todos te abandonam e te deixam à mercê dos teus inimigos cruéis. Meu Jesus, estás sozinho. Os teus olhos puríssimos olham em teu redor para ver se ao menos um dos teus beneficiados te segue, para te assegurar o seu amor e para te defender. E quando percebes que nem sequer um te foi fiel, sentes um aperto no coração e desatas num pranto convulsivo. E sentes mais dor pelo abandono dos teus mais íntimos que por aquilo que te fazem os teus próprios inimigos. Meu Jesus, não chores. Ou antes, faz com que eu chore, juntamente contigo. E o amável Jesus parece dizer: Ah, filho, choremos juntos. A sorte de tantas almas consagradas a mim que, por pequenas provas e dificuldades da vida, não se importam comigo e me deixam só, por muitas outras tímidas e vis que, por falta de coragem e confiança, me abandono. Por tantos e tantos que, não encontrando proveito nas coisas santas, não se importam comigo. Por tantos sacerdotes que pregam, celebram, confessam por amor do interesse e da própria glória. Estes tais manifestam que estão à minha volta, mas eu sempre fico só. Ah, filho. Como é duro para mim este abandono. Não só me choram os olhos, mas sangra-me o coração. E peço-te que repares a minha dor lancinante, prometendo que nunca me deixarás sozinho. Sim, ó meu Jesus, prometo. Ajudado pela tua graça e identificando-me com a tua vontade divina. Mas, ó Jesus, enquanto tu choras o abandono dos teus amados, os inimigos não te poupam nenhum dos ultrajes que te possam fazer. Ah, meu bem, acorrentado e apertado como estás, tanto que por ti mesmo não podes dar um passo, calcam-te aos pés, arrastam-te por aqueles caminhos cheios de pedras e de espinhos, de modo que não fazes nenhum movimento que não te faça tropeçar nas pedras e picar nos espinhos. Ah, meu Jesus, eu vejo que enquanto te arrastam, tu deixas atrás de ti o teu sangue precioso, os cabelos que te arrancam da cabeça. Minha vida e meu tudo, permite-me que os recolha, a fim de atar todos os passos das criaturas, as quais nem sequer de noite te poupam, antes se servem da noite para te ofender ainda mais. Uns em encontros, outros em prazeres, outros em teatros, outros em fazer furtos sacrílegos. Meu Jesus, uno-me a ti para reparar todas estas ofensas. Mas, ó meu Jesus, já chegamos à corrente Cédron. E os judeus desleais estão dispostos a lançar-te dentro, fazendo-te tropeçar com tanta força numa pedra que se encontra ali, ao ponto de deitares sangue preciosíssimo de tua boca, com o qual a deixas marcada. Depois, puxando-te, levam-te para o fundo daquelas águas inquinadas, de forma que estas te entram nos ouvidos, na boca e no nariz.
Ó amor incansável, tu ficas inundado e como que coberto daquelas águas podres, nauseantes e frias. E deste modo representas-me ao vivo o estado lamentável das criaturas quando cometem o pecado. Ai, como ficam cobertas por dentro e por fora com um manto de imundície, ao ponto de causarem repugnância ao céu e a quem quer que as possa ver, atraindo deste modo os raios da justiça divina. Ó vida de minha vida, poderá existir amor maior? Para tirar este manto de sujidade, tu permites que os inimigos te lancem nesta corrente e sofres tudo para reparar os sacrílegos e as friezas das almas que te recebem sacrilegamente e que te obrigam, mais que a corrente, a fazer-te entrar nos seus corações e a fazer-te sentir toda a náusea delas. Tu permites ainda que estas águas te penetrem até os ossos, tanto que os inimigos, temendo que ficasses afogado, para te preservarem para maiores tormentos, tiram-te para fora. Mas causas tanta repugnância que eles próprios sentem nojo em te tocar. Meu terno Jesus, já estás fora da corrente. O meu coração não aguenta ao ver-te assim molhado por estas águas inquinadas. Eu vejo que tu tremes todo da cabeça aos pés por causa do frio. Aquilo que não fazes com a voz, falo com os olhos, olhando à tua volta para ver se vês alguém que te enxugue, te limpe e te aqueça. Mas em vão. Ninguém tem piedade de ti. Os inimigos fazem troça de ti e escarnecem-te. Os teus abandonaram-te. A doce mãe está longe, porque o Pai assim o permite. Ó Jesus, eis-me aqui. Venha aos meus braços. Eu quero chorar tanto ao ponto de ter água suficiente para te lavar. Quero limpar e arranjar os teus cabelos todos em desalinho com as minhas mãos. Meu amor, quero fechar-te no meu coração para te aquecer com o calor dos meus afetos, perfumar-te com os meus desejos santos, reparar todas estas ofensas e dar a minha vida, juntamente com a tua, para salvar todas as almas. Quero oferecer-te o meu coração como lugar de repouso, para te refazer de qualquer forma pelas penas sofridas até agora, e depois retomaremos juntos o caminho da tua paixão. Procurar um chamado de amor e de conversão e refletir sobre esta hora santa, à luz desse chamado de amor e de conversão. Oremos. Meu Jesus, tu chamaste-me nesta hora da tua paixão a fazer-te companhia e eu vim. Parecia-me que te ouvia, angustiado e sofredor, a pedir, a reparar e a sofrer, e com as vozes mais comovedoras e eloquentes pedir a salvação das almas. Procurei seguir-te em tudo, e agora, tendo de te deixar para me dedicar às minhas ocupações habituais, sinto o dever de te dizer obrigado e bendigo-te. Sim, ó Jesus, repito-te obrigado milhares de vezes e bendigo-te por tudo que fizeste e sofreste por mim e por todos. Obrigado e bendigo-te por cada gota de sangue que derramaste, por cada respiro, palpitação, passo, palavra, olhar, amargura e ofensa que suportaste. Por tudo, ó meu Jesus, te digo um obrigado e um bendigo-te. Ó meu Jesus, faz com que de todo o meu ser brote uma corrente contínua de gratidão e de bênçãos, de forma a atrair sobre mim e sobre todos a corrente das tuas bênçãos e graças. Ó meu Jesus, aperta-me o teu coração e com as tuas mãos santíssimas, marca cada partícula do meu ser com o teu bendigo-te, para que de mim brote um hino contínuo de louvor a ti.